Dá pra não marcar ela. Esperar ele Certo. subir. Tem visão da moto? Tem, eles estão indo seco. Você tem visão? Tem. Peguei o morro aqui, ó. Só que a gente tem que tirar antes dele subir. Deitou já. Já era. Valeu, galera! Agora eu vou trazer o loot pra mim.